Fala, meu povo! Tudo bom com vocês? Sim! Quarto episódio, check, Panda Mendes. Caramba. E eu vim aqui só dizer oi, beijo, vou lá assistir o quinto episódio. Obrigada! Eu tenho uma dúvida. Que? Muito obrigado a todo mundo que tá aqui, desde o primeiro episódio. A gente Sim. tá fazendo maratotinha, assiste um episódio, vem pra cá. Se você Sim. não assistiu os últimos, o link da playlist tá aqui na descrição. Sim. Pra você acompanhar tudo. A gente tá muito feliz de estar podendo fazer novamente maratotinha. Sim! Mas, Cris Siqueira, você acha que pra quem não se empolga tanto assim com uma série mais filosófica ou com mais teorias, você não acha que esse quarto episódio pega ela pelo pé? Eu acho, porque fica... dá uma misturada de gênero, né? É. Não é só a ficção científica, tem uma trama política ali por trás, tem outras coisas envolvidas. Não, a verdadeira ação da série começou agora. Então, isso era uma das coisas que eu queria muito conversar com vocês aí. Vocês têm noção que a gente terminou agora o quarto episódio? Metade da série. É a metade da série. E o plano já deu errado? Então a história não é essa? Então, o plano deu errado? Porque então, eu fiquei assim, nisso na cabeça. Eu acho... Não, porque olha só, vamos lá. Quando a gente começa essa história, a... Nunca vou saber o nome das pessoas, aparentemente. A que entrou em contato com eles, né? Isso. Eu nunca vou saber o nome das pessoas. Mas vamos eu tô aqui pra vamos isso. Aceitar isso daí. A Iê, no primeiro episódio, entrou em contato com os seres alienígenas. Alguém do espaço. Exato. E aí, é aquela parada, né? Ela teve um parceiro que ela conheceu, que depois ela recrutou. Vamos fazer um parênteses aqui? Eu estava certa. Uma vez doidinha, sempre doidinha. Nunca... Você estava certa. Nunca perca a fé nas malucas, gente. Nossa, é uma parada que eu falo que ela ia sempre. Ser... Cara, minha religião é fé nas malucas. DJ, entendeu? Não tem como esquecer. É isso, são perfeitas e sem defeitos, nunca erraram. Talvez tenha errado um pouquinho, mas foi o quê? Porque estavam tudo maluca. O que que acontece? Isso foi no início da história. Sim. Depois a gente acompanhou um grupo de 5 cientistas jovens, já em tempos atuais, cada um com uma perícia, cada um com conhecimento. Sim. A gente acompanhou o jogo, que era só 4 fases e passou para a cúpula. A gente acompanhou a trama política era realmente uma seleção de pessoas possíveis, né? E aí, o que a gente viu nos jogos não são esse Santi, que foi o que a menina disse. Ah, a gente transformou a imagem deles em algo mais humanoide para ficar mais agradável para vocês. Então, tipo, eles não são daquele jeito que a gente viu, eles não existem daquele jeito que a gente viu ali no jogo. Tudo aquilo ali foi criado pra gente ter uma ilusão de que eles viviam naquele mundo. Uhum. Só que a referência toda do jogo foi construída com embasamento na história humana, né? Então, nada do que a gente viu até agora é real. O único problema que eles compartilharam deles é o problema dos três corpos. Dos três corpos. Mas, assim, a gente não sabe como eles são. Eles estão há 4 anos-luz... que é mais de 400 anos, que ela falou. Então, eles não vão chegar agora. É. Quer dizer, eles meio que já estavam vindo na década de 80. Isso. Mas tanto faz. Não passou nem 100 anos Isso. desse rolê. Então, assim, a gente não vai ver eles chegando agora. Não. A gente não tem noção de quem eles são, de como eles são. A não ser que a série deu um salto de 400 anos. Então, e aí tem a pira da mentira nesse episódio. Boa. Que deu uma cortada ali no plano, assim, na essência. É. O nosso senhor não gosta, não. O senhor falou, vem cá, mas esse papo aí de chapeuzinho e lobo mau, é o que que tá dizendo aí? É mentira? Então, é interessante isso, né? Como toda a nossa base de criatividade, de construção, é baseado numa mentira ou numa fofoca, né? Exato. Inventar uma história de alguma forma. A gente vai sair dessa história deprimido com a gente mesmo. Eu tô sentindo isso, finalmente. A gente vai sair em posição fetal. Então, não questionando acho. A nossa vida. Eu não acho que a gente deva sair. Não somos os únicos animais do planeta Terra que mas faz a gente isso. É o que mente, né? Então, mas. A gente tá errado. Num julgamento moral. A gente tá errado. Mentir não é certo. Mas também não é errado. O quê? Não é errado. A gente tem que pensar o seguinte. Se uma mentira leva
por uma atitude boa para alguém, ela se torna ética. Tá. Porque a mentira ela deve ser medida pela consequência dela e exato, não pelo ato de mentir em exato. Si. Tá, eu entendo esse conceito então, filosófico, assim, pipipi. Mas nosso senhor, meu senhor, não quer vir mais. Então, eles são seres extremamente racionais. Eles trabalham com a informação. Lógicos. Não sei se racionais, são lógicos. São lógicos. São lógicos. Para eles mas é binário. O raciocínio. Não sei se são lógicos, sabe por quê? Porque a lógica depende do julgamento da falsidade. E eles não conseguem julgar a falsidade. Eles não conseguem, isso é fato. Então toda a informação é verdadeira. Sim. E aí até a mentira se torna verdadeira. Mas então, isso não deixa de fugir da nossa realidade. Mas sabe por que eu pensei que eles são binários no raciocínio deles? Ela não entendeu o conceito da mentira quando ele tentou explicar. Tipo, é porque é a voz de mulher, mas fica nosso senhor. A pessoa, a alienzinha lá. A alien. Ela falou assim, mas por que que a Chapeuzinho... Tipo, ela não viu que era o lobo, não? Ah, não, porque ele tava com a roupa da avó, com a voz da avó, imitando a avó, falando como a avó. Tá, mas ela não viu, não, que era o lobo? Não, porque ele tava se passando. Tá, mas como assim? E aí ele explicou mentira, ele tentou... de várias formas explicar mentira até que ela, depois de uma breve análise de 5 segundos, retornou falando assim, então você está dizendo... Não, ele usou a metáfora das pessoas da inteligência que estão investigando ele. Isso. E aí usou, falou sobre praga e tal. E aí ele fez uma metáfora. E aí ao explicar metáfora... Ela não entendeu. Ela realizou que até para a explicação das coisas... O que não é verdadeiro é uma justificativa. Então, e aí ela retorna na análise dela falando assim, então você está dizendo que isso é tipo falso. Aí ele falou, é. Por isso que eu falei que eles pensam binário. Entendeu? Ah, entendi. Porque não é, a mentira, a metáfora, são conceitos muito lúdicos. Uhum. Para eles existe o que é e o que não é. E aí é interessante isso, né? Porque se a gente levar em consideração que a lógica uhum. é uma construção nossa sobre a realidade, sim. Tipo, estamos tentando ler a realidade. Sim. E aí a gente cria argumentos lógicos na nossa cabeça para determinar o que é falso e verdadeiro. Sim. E o que é mentira e o que é verdade. Se eles são seres existentes onde não existe a mentira e tudo que existe é verdade, a regra de existência deles é diferente da nossa. Sim. Então as leis universais deles são diferentes da nossa. Completamente diferente. O senso de realidade deles não é compatível com o nosso senso de realidade. E talvez por isso que aquele lance lá das partículas esteja ficando doido. Porque talvez eles estejam mudando as leis que nós acreditamos serem universais por eles estarem chegando. Aquilo que deu de pane nos negócios científicos, sim, lá. Sim. Talvez eles estejam mudando de fato as leis da física. E aí tudo fica. É porque eles estão se aproximando. E aí as coisas estão. Talvez o nosso mundo esteja se adaptando para a chegada deles. Entendeu? Eles já estão transformando o nosso mundo. É. Muito legal isso. Então tá bom. Mas aí, o lance da, do nosso senhor lá, da Ali. Tá. Que ela vira e fala assim, nós paramos por aqui porque não conseguimos conviver com mentirosos. E então, encerra a comunicação. Encerra o assunto. Aí, beleza, eu entendo. E aí, eu acho que é um pouco complicado. Porque, assim, eles estão absorvendo conhecimento através do Mike Evans. Isso. Se o Mike Evans explica o que é mentira e ela fala assim, porque ela verifica, ela é um sisteminha, ela verifica, ela fala, igual quando você estava programando, vou fazer essa referência sempre porque eu acho que é muito perfeitamente um programa, assim. Quando você imputa ali uma informação, ela retorna, mas isso daqui é verdadeiro ou falso? Falso. Não sei lidar.
Aí ela, tipo, não entendemos. Ela fica nessa de, é porque não entendemos. Essa justificativa parâmetro... do Mike Evans, ele quebra a realidade dela. Dela, exato. E aí ela tem que, tá, peraí. O que vocês acreditam ser real? É, exato. A partir desse ponto, não dá pra gente conviver. Então, e aí eu acho que ela pega os últimos 40 anos de conversa que ela tá tendo com ele e fala, tudo isso pode ser uma grande mentira. A gente pode estar indo para um planeta que não existe, caras. Tudo que você pode ter me ensinado sobre vocês pode ser uma mentira. Então eu não posso confiar em você em nada. É isso. E aí ela fala, vocês são doidos. E desliga a conexão. Bati em vocês aqui no microfone. Desculpa aí qualquer coisa. Mas eu fiquei um pouco assim, eu tô do lado do ET nessa daí. Ai, claro que você tá do lado do ET. Mas não você dá tá pra do lado entender. Do Darth Vader, você tá do lado do Sith, você tá do lado do ET, óbvio que você ia estar do lado. Não dá pra entender o ET? Não. Eu ia falar, calma, vocês estão mentindo. Sabe por quê? Pra mim, porque você é um ser humano. Mas dá pra entender e o ET, e você, cara. Cristiane, mente. Não, verdadeiramente. Você mente. Falso. Oh, você tá mentindo agora, falando que não mente. Não, eu não falei que eu não minto. A minha frase não foi essa, tá vendo? Você não é um programa programado. Não, eu sou ser humano. Não, eu você sou é homem. Aquela, né? Por ser ser humano. Você é homem e não me entende, porque o meu jeito de falar é peculiar demais pra você compreender, fundamentalmente. Mas olha só, coisas que eu acertei. Vamos falar do que realmente importa nesse vídeo. Vamos lá, cinco coisas que Cris Siqueira acertou na história. É. Primeira, a menina, Deus pega no Mike Evans. Eu falei, ele é pai da garota, com certeza. Aí. Ele é pai da menina que morreu pai no primeiro de Vera, episódio. Com certeza Vera, pai de Vera. Vera. Até porque o nome dela é Iê. O nome do pai é Mike. Aí ela meteu um Vera. Vera é por causa de homenagear a mãe de Mike. Com certeza. Dona Vera que não morreu. Ah, tá. Dona Vera. Dona Vera que morreu. A Dona Vera filha foi pra homenagear provavelmente a mãe de Mike Evans. Tá. Tô zoando. Mas, primeiro acerto de Cris Siqueira. Deus pega no Mike Evans. Sim, sim. Segundo acerto de Cris Siqueira, ela era toda poderosa chefona do rolê, sim. É. O Wanda Mendes deu um pulo no sofá. Vou contar aqui pra vocês o papelão. O papelão que eu tava aqui panfletando que a velha era culpada. E ele, não, quem é a velha? A velha já não, tadinha, tá aposentada. Não subestime as velhas. Wanda Mendes, as velhas sempre tem o dedo no negócio. Mas eu não tava subestimando. Eu queria que ela fosse a heroína da parada. Não vai. Não vai. Ela que mandou o primeiro WhatsApp pra ET. Não vai mesmo? Não. Porque agora eu fico dividido. Ela é o Hare Krishna do rolê. Ela sentou na frente do moço e falou... Nosso Senhor quis assim. Quantas histórias a gente já não viu desse jeito? Não, eu amei a menina falando pra Jean. Ah, gente, parece um bando de fanático religioso. Por que, queridona? Não, porque vocês e são ela tudo virou doido. Tipo um exterminador, né? Caraca, sim. E ela é real. Ela é real. Aquilo é tecnologia. E eu acho que, olha que bizarro. Eu acho que aquele broxinho que colocaram nela antes dela entrar na cúpula... É uma parada assim... Um rastreador? Não, é uma parada de alien. É uma tecnologia alienígena, assim, estraça. Agora, eu achei muito porca aquela localidade ali do encontro. Essa parte não me atraiu muito aos olhos, não. Assim achei como meio... toda seita, tem passos, né, Cris? Então, mas assim, o encontro no meio do mato... Até o encontro no meio do mato, eu tava meio assim. Ok. Eu tava tipo... Você já não gostou? Eu tava meio assim, meio... Por quê? É o que o cara falou. Se eles não queriam que a gente soubesse das coisas, se eles escolhem o que a gente vê e o que a gente ouve, sim. Por que que eles estão deixando a gente ouvir isso tudo? Aí ele falou, vamos ver e por quê? Não. Ele falou, se eles controlam tudo que a gente vê e o que a gente ouve, sim. Por que a gente está conseguindo ver isso, ouvir isso tudo? Sim. Aí o cara falou, porque eles querem. Então, esse ambiente, tudo isso foi montado pré-meditado. Só que o que me pega é, será que até... Porque os policiais invadiram lá o negócio, a SWAT invadiu? Não é SWAT, né? Qualquer coisa inteligência. A velhinha ficou sentadinha. A velhinha ficou meditante. Ela levantou as mãos, falou assim, ó, todo mundo senta. Aí todo mundo sentou. Sim. Aí entrou pra prender. Pois, fanático. O que ferrou tudo foi que veio o cara da inteligência lá, o soldado, pegou a menininha Jean e ia tirando de lá.
Exato. Aí a exterminadora Tatiana olhou. Gente, sim. E falou, caramba, foi ela. Eu vou te dizer que eu achei isso daí uma patifaria. Como é que pode um time de inteligência agir de forma tão burra? Como é que pega a menina? Porque assim, ah, temos uma informante lá dentro. Vamos proteger a nossa informante. Isso. Vamos sim. Senta todo mundo no chão. Sentou, levanta só a informante. Ela. Ah, mas meu anjo... Vocês são burros. Eu fiquei assim, mas não era inteligência não, que era pra estar agindo aqui? É, mas a inteligência achei é o chefe, né? O soldado não, não, é, não é inteligente. Cara, eu achei todo mundo burro. Na boa, se bota o Bop, faz muito melhor. Dentro daquilo ali. O Bop faz melhor. Mas a implicância... Mete um Capitão Nascimento. A pulga atrás da orelha da Tatiana começou quando ela conhecia a Iê. É. Quando a Iê parou na frente dela, fez carinha, a Tatiana falou... Caramba, então, eu tô trabalhando há 20 anos nessa empresa vital, nunca recebi um cafuné, um carinho no rosto, aí do nada essa menina que acabou de chegar tá sentando na janela. Na janela, é isso aí mesmo que eu fiquei não com é? A expressão, Tatiana invejosa. Invejosa. Patifaria. Ela é. Falou, eu estou aqui galgando meu espaço de segunda em comando pra chegar sozinha e do nada sentar aqui. Sozinha. Ela ficou boladíssima mesmo. Exato. Mas, Panda Mendes, o bando de fanático religioso achei tosco. É isso que eu tô dizendo. Então, mas aquela galera não era fanática religiosa. Era a galera nível 4 que passou. É que nem a Jean. Entendeu? Uai. É uma galera noob. Aí tinham alguns soldados deles lá, algumas pessoas de segurança, mas eram poucas. E aí é. A Tatiana e a Iê. Eu não sei. Eu mas tava lotado lá nível 4. Olha, eu vou dizer um negócio pra vocês. Essa série, essa história, essa trama... Só... Aí outra coisa que eu fui decepcionada, antes de eu falar o que vai me ganhar, se acontecer o que eu quero que aconteça. Outra coisa que é broxantíssimo. Eles vão chegar daqui a 400 anos. Eu fiquei, ah, pronto. Vou ficar eu aqui na Netflix esperando 400 anos. Falar. Meus bisnetos vão ver o fim da série. Isso pode até ter te broxado, mas pra mim foi uma das melhores coisas. Porque eles tinham que chegar amanhã, segunda-feira, assim, do nada. Cris, é um espaço. Não tem sentido eles falarem assim, eles estão a 4 mil anos-luz. Vão chegar. É 4 anos-luz? É 4 anos-luz. 4 anos-luz. É 4. Que é um absurdo. 400 anos. 400 anos de distância. Aí quando eles falaram não, isso... Não, é que eles já saíram. Quando eles falaram isso, que eles estão a 4 anos luz de distância, eu falei, caramba, eles estão muito longe. Quanto é 4 anos luz? Exato. Vamos ver agora. Então, enquanto você pesquisa, esse negócio dos 400 anos me deu uma broxada. Porque ela meteu o papo de, ah, precisamos preparar nossos filhos. Precisamos preparar nossos netos para receber eles. Não! Eu tô aqui, ó, querendo receber eles agora. Eu queria muito receber os ETs. Panda Mendes é contra eu querer receber os ETs. Mas eu queria muito receber. Eu juro. Ó, quanto tempo leva pra viajar 4 anos-luz na velocidade da luz? Sim. São 1.460 dias. Ah, tá. Esse é quanto tempo? É um trajeto... É 4 anos, né? É um trajeto de 40 trilhões de quilômetros. Tudo bem, né? 4 anos e pouquinho? Se viajar na velocidade da luz, a gente não sabe a velocidade que eles estão viajando. Ah, é viajando. Na luz, Panda Mendes. Não é. Economiza. A moça disse que ele chega em 400 anos. Cris, se fosse na velocidade da luz, eles chegavam em, sei lá... 4 anos e pouco. Quatro não é 1.400? Anos. É 1.400. Isso. Mas ele não vai chegar em 4 anos, vai chegar em 400. Ai, 4 anos. Não são 4 anos. Viajando na velocidade da luz, demora 1.460 dias. Na velocidade que eles estão levando, vai demorar 400 anos. Tá bom. Cara, eu achei muito tosco esse negócio de 400 anos. Cara, que não, não é sensacional. Não acho, porque eu quero ver acontecer agora. Eu queria que eles chegassem, é tipo, amanhã. Você é muito ser humana. Você graças é a Deus. E aí, sabe por quê? Você é ser humana? Porque você mentiu. Não, é porque eu quero que chegue amanhã. Porque eu achei que eles estavam fazendo a cúpula. Eu falei no vídeo anterior. Eu achei que eles estavam fazendo a cúpula. Que era tipo o banquete de boas-vindas dos ETs, entendeu? Eu achei que os ETs iam chegar. E aí eles estavam lá. A cúpula que fala, vamos ser felizes aqui na Terra. Mas não é isso. É um plano de mudar a Terra para daqui a 400 anos receber os ETs. É. Sabe por quê? Porque não é sobre você. Mas deveria, aí, né? Tudo na vida deveria ser sobre mim. Então, não, mas isso, por mais que você esteja zoando, eu acredito que seja uma quebra de clima proposital.
Porque hoje em dia a gente pensa de forma individualista. Sim. E pensando de forma individualista, tudo que a gente quer construir, tudo que a gente quer ver... É pra gente. É pra gente. É pra nossa existência, sim, pelo menos. Sim, com certeza, com certeza. E aí isso é muito prejudicial, porque tudo aquilo que foge da sua existência, do seu tempo de vida, tende a ter descaso. Sim. Lembra aquilo que a gente falou no episódio anterior da navalha de Oca? Aham. E aí, tipo, vamos estender para um pensamento de uma simplicidade? Pensando simples demais, a gente age dessa forma. Sim. De forma individualista. E aí, o que é que acontece? O que está acontecendo com o nosso planeta hoje? Que a gente não cuida do planeta, porque as consequências disso não vão ser nós que vamos... Vai ser lá no futuro. E aí, a gente deveria ver agora. Sim. Porque se a gente não tem essa consciência de construir coisas além da nossa existência, a gente não tem consciência de coletivo, a gente não sabe viver em comunidade. Ah, total, a gente vive nosso mundinho aqui, o mundo que... A gente interpreta que o outro ser humano tem um outro valor do que nós. Sim. Não somos seres iguais, não somos seres parecidos, independente das nossas divergências, né? Das nossas diferenças. Sim. A gente interpreta que as nossas diferenças são importantes demais, mais importante do que outras pessoas. Do que a do outro. Principalmente pessoas que nem existem ainda. Então, mas eu acho que a própria história da Ye é muito isso. É. Ela perdeu o pai dela. Ela viu, obviamente, o país dela ser dilacerado, a mata destruída. Tudo que ela citou nesse episódio. É. Mas, assim, é pessoal pra ela desde o início. E aí, a raiva dela, obviamente que ela tem a raiva por tudo que aconteceu com o país dela e com o povo dela. Mas existe uma raiva original, genuína ali do que aconteceu com o pai dela, com a família dela. Total. Né? Então, no momento que ela fala pros ETs assim, vem, que tá de boa. Vem que eu ajudo. É, entendeu? Existe uma vingança pessoal, obviamente, com requintes de crueldade e de vingança ali. E aí é aquela parada. Qual é o sonho do oprimido? Se tornar o opressor. Ela se tornou essa pessoa. Ela abriu a porta pro inimigo e falou, mata todo mundo que eu não tô nem aí. Vou selecionar aqui os melhores e vambora. Tanto que o navio que eles andam se chama o Dia do Julgamento. O Dia do Julgamento. Né? É. O que eu fiquei, assim, ainda encafado, que a gente vai descobrir agora, talvez no próximo episódio, nunca, ou daqui a 400 anos. Daqui a 400 anos, é. Se ela sabia da quebra do acordo com o mocinho lá, o Mike Evans. Qual quebra de acordo? Dos ETs. Dos ETs de virar minhas costas. Ah, da mentira. Porque isso pode mudar totalmente o cenário de tudo. É. Né? Isso pode fazer, tipo, se cortar a comunicação e o Mike Evans vai falar assim, ferrou, eu fui falar a eles sobre um negócio de mentira. A história não sabiam... do Chapeuzinho Vermelho, me ferrei. Fui contar uma lorota, me lorotei. Cara, eu não sei, eu ainda tenho desconfianças de que, e aí agora eu vou falar o que eu espero, porque eu quero assistir o próximo episódio. Eu espero que ela esteja de alguma forma também ao longo do tempo, porque ela é uma cientista muito famosa, a filha dela é uma cientista muito famosa também. Enfim, tem pessoas importantes envolvidas nesse negócio do lado dela. Ela foi levada para uma sala, que é meio que um julgamentinho ali, com todos os poderes, né? Tem um representante de cada coisinha ali de poder. Eu acho que são inteligências de outros países. Tá, não importa. Tem pessoas ali importantes de vários poderes para acompanhar aquela conversa, que é meio que uma confissão de algo muito sério do mundo inteiro, né? Tipo, o mundo pode ser invadido por alienígenas por causa dela. Mas e se existir alguém maior ainda? Na Terra, um ser humano? Hã? Sim. Não, maior ainda de cargo, assim, de alguém de autoridade que apoie, entendeu? Ah, tá. Ela, de alguma forma. Porque, assim, eu entendo que no lúdico a gente passa pano pra um monte de coisa que a história conta ali pra gente. Uhum. Né? Esse navio tá rodando há 40 anos. É. O povo só foi descobrir agora que esse navio existe. Mas não é assim que funciona, você, não. Você trabalhou num porto. Não é assim que funciona, não. Eu tô falando. Existe um mapa mundi de todos os navios e monitorados. E não existe buraco. Não, mas de todos os navios monitorados. Exato. E os não monitorados. Tu viu o tamanho da antena que tem naquele navio? Uhum. Mandando mensagem para o cosmos? Sim. Aquilo é monitorado. Por quem? Se eles somem na câmera. Eles somem na câmera.
Não tem como monitorar. Eles têm tecnologia já há 40 anos que está 150 anos na frente da humanidade. Esse negócio está estragando a minha cabeça. Eu ainda confio que essa mulher tá, vai ser... Eles usavam celular iPhone lá na década de 80, Cris. É. Mas aqui, eu acho que tem mais alguém. Eu não acredito. Eu não duvido. Primeiro, eu não confio no Sr. Jorah. É o Sr. Jorah? Isso, é o Thomas Wayne. Não, é o das batatas ele, não é? Isso, é o líder da inteligência inglesa lá. Mas em Game of Thrones era o cavaleiro da cebola, isso, das batatas. Das cebolas. 2024 eu ainda confundindo as batatas com as cebolas. O cavaleiro das cebolas. Isso. Ele, eu não confio nele. Não, mas é... Então, e esse é o ponto mas que eu não fiquei... Mas eu não confio que ele é sério, que o que ele tá fazendo é o que ele tá fazendo, entendeu? Não. Eu acho que o Wong vai se decepcionar com ele. Com certeza. Ele é um soldadinho. Mas não, eu não acho que o Wong vai se decepcionar com ele. Ele vai se decepcionar com o trabalho dele. Sim, porque eu acho que o Cavaleiro das Cebolas aí tá envolvido nesse rolê. O que que eu acho que vai acontecer nos próximos episódios? Eles vão colocar a Jean e a Og num sistema de proteção de testemunha. Certo? Eles vão desaparecer com ela. Não sei se vão, não. Provavelmente vão desaparecer com o Will, com todo mundo que estava ali perto. Todos os cientistas perto. O Will, o Sol. Eles todos vão pegar e vão colocar num único lugar. E aí vai ser uma série deles juntos e o detetive, que é o Dashi, para proteger eles diretamente. Sim. E a menina, Tatiana, caçando eles e tentando matar. Aí vira Hannah. Não, vai virar o Exterminador do Futuro. Então, porque aquela menina ela se arrastando... Ela é meio Exterminador pra... do Futuro. Exato. Ela é meio Exterminador do Futuro. E ela tem a tecnologia e a alienígena ao lado dela. Então, eu entendo o seu posicionamento, porém, não sei se concordo tanto. É, porque o jogo acabou. Exato. O mote do jogo que a gente ficou apaixonado nesse já acabou tempo, a história acabou, do jogo. Não tem mais nada de jogo. A ET não... Vamos lá, tudo que a gente perdeu nesse episódio, tá? O jogo acabou. O jogo acabou. O Jack morreu. O Jack morreu. Jack era legal pra caraca, não era não? Ele chegava sempre com as comidinhas, cara. Batatinha. Foi o taurino assim da galera. Poxa, o Jack morreu, perdemos isso jogo. Mas o que a gente perdeu? Peraí. A ET! Acabou, não conversa tem mais comunicação com a ET. Talvez a gente nem veja mais o Mike Evans. Entendeu? Talvez tenhamos perdido os Mike Evans também. E perdemos a menininha do Bonjour, do novo... Do julgamento uma teoria lá. que eu tinha, que a Cris falou que não era. Eu acho que a menininha do jogo é a menininha que tava no barco. Não, a menininha do jogo é asiática. É outra menininha. Eu acho que é. Mas é outra menininha. Mas eu acho que é. Mesmo ah, assim. Tudo bem. Então, mas perdemos muitas coisas nesse episódio. Perdemos muitas coisas. Foi um episódio com muitas baixas pra nós, guerreiros. Entendeu? A gente tá aqui lutando bravamente. A gente não vai ver ET. A gente não vai ouvir ET. Eu tô aqui até essas horas e não vai ter um ET. Ô, Netflix. Cara, eu até gosto. Se tu não me trouxer um ET de bunda verde até o sétimo episódio, juro por Deus. Não vai ter ET. Juro por Deus. Não vai ter. Não é sobre o ET. É sim, senhor! Não é! É sobre a humanidade, Cris. Não, eu estou cagando aquela, né? Venham, ETs, eu estou cagando para a humanidade. Gente, não é possível que eu tô aqui até essas horas. Não é possível. Nossa. Vamos lá assistir o quinto episódio? Por favor, porque eu preciso ver um ET de bunda verde. Você também quer ver um ET? Me conta aí. Deixa eu comentar. Você tá aqui pelo ET? Comenta aí, estou decepcionada que nem a Cris, quero ver um ET de bunda verde. Beijos! Daqui a pouco a gente volta. Tchau.